Tendo sua primeira corrida em 1950, o Autódromo de Sebring é uma das pistas mais antigas em operação contínua nos Estados Unidos e sede da prestigiada corrida de resistência. Thank you.
Total de tempo foi de 1 segundo e meio. Uma volta. Thank you.
Mandou muito bem. P1. O circuito completo de Maple Valley tem uma série de mudanças de elevação que irão te desafiar a experimentar aquelas curvas rápidas em declive para chegar ao limite da...
recorde total de tempo foi de 1 segundo. Thank you.
Termine com tudo. P2. O circuito Barcelona-Catalunha é uma das pistas mais movimentadas da Europa, hospedando vários.
tempo foi de 2 segundos.
ótimo trabalho.